passando os dedos assim, sabe? Se pensava. Hello? Bom? Bom? Bem, não deu nem 5 minutos de entrevista, mano. Gostou, né? Da hora, né, mano? É a única que eu tenho, cara. Tem que comprovar só um pouquinho, mano, hoje, agora. Uma cinza que é trampada aqui, ó. Esqueceu em casa. Que isso? Que isso? Que? What were you talking about? I forgot. I don't know. Eu não lembro. Moleque, acho que aquele ditado de você ir arrumadinho pros lugares e depois sair o bagaço é verdade. Tô só o bagaço e acabei de arrancar meu tênis aqui. Tá bom, minha mala quase caiu no chão, mas tá tranquilo. Olha, mano, cabelo tá um regaço, eu tô com a garganta zoada. Viajar de avião, ou você tá preparado ou você não tá, porque, meu Deus do céu, regaça com você. Trouxe tudo isso aqui pra passar alguns dias em Los Angeles, parece que eu vou passar um mês com essa mala aqui. Estamos aqui pra esperar o ônibus, pra poder pegar o nosso carro de aluguel. Porque em Los Angeles, diferente de outros aeroportos que eu já fui, como Orlando, Nova York, o local pra alugar carro não é dentro do aeroporto, é sim fora, bem fora ainda. Então a gente tem que pegar um ônibus e ir até o lugar da locadora pra poder pegar o carro. E é isso que a gente vai ter que fazer. E aí, amigo? Tô com frio, cara. Eu tô vendo que você tá aí pulando. Eu saí da minha cidade que tava 39 graus, mano, todo dia, velho. Tava no Brasil, veio pra cá, no frio. Nossa, mano, tô congelando, cara. Quando eu saí da, que eu fui pra imigração, a boca tava tremendo de frio e o corpo tremendo de medo. Mas eu tô bem, olha aí. Quantas horas de viagem? Ah, totalizando, acho que deu umas 16 horas de viagem. 21. Ah, tá, se fosse 16, eu ia falar que você tá bem. Por quê? Ah, porque 16 é uma viagem rápida. Ah, é? Pra Los Angeles é. Direto? Sim, é praticamente direto. Pra você ter noção, a última vez que eu vim pra Los Angeles, do Brasil, eu parei, acho que foi no México, e depois do México eu vim pra Los Angeles. Então foi 8 horas até o México, e depois mais 6 horas até Los Angeles. Ah, o meu só foi... Ainda fora que teve uma paradinha ali, então... O meu só foi 4 horas até minha capital, mais 2 horas até Guarulhos, mais 9:30 até Dallas, e mais 3:30 até Los Angeles. Resumindo, ele conheceu metade do país em um dia. Exatamente. Bem isso. Nossa senhora, tem um... Como que eu vou erguer isso aqui? Banquinho, deixa eu sentar porque eu já fiz muita força. Ai, você sabe que carro a gente alugou dessa vez? Uma Mercedes-Benz. Não. Uma R8. Também não. Um Elantra. Também não. Caraca, qual? Você sabe que carro nós alugou dessa vez? É um ônibus, né? Tão vendo. Pô, como que acertou? Esse é grande, hein? Ó. Eita, pelo menos esse aqui tem que pular de paraquedas quando chega. Como assim pular de paraquedas? É o ônibus do Fortnite. Ah! Eu tava falando, caraca, que ano é esse do GTA que eu não lembro? Porque assim, ele falou do Fortnite, mas Los Angeles é conhecido por GTA. Então eu fiquei meio assim, como assim? Qual ônibus é esse do GTA que eu nunca peguei? Tudo, acho que toda qualquer coisa que você for falar aqui em Los Angeles, você vai pegar a referência do GTA. Não tem como. É impossível. Mas agora eles vão descobrir o carro que eu aluguei. Muita gente aqui não sabe qual carro que é. É uma surpresa. E é um dos planos que eu quero fazer mais pra frente. Daí eu vou explicar pra vocês. Parado pra ver qual carro que a gente pegou? É um Lancer, cara. É um Lancer. Eu sei que você tá fazendo essa surpresa pra mim. É um Celta. Que Celta? Não tem nem Celta aqui. Tem esse Celta aqui. Calma. Caraca. É sério? Mentira. Ué? Pra levar todo mundo. Ah, essa aqui é da hora aí. Essa que a gente já vai fazer corre no GTA. Não tô acreditando. Mentira. Gostou, né? Gostei. Logo o quê? Fogão, mano. Ó, cabe todo mundo. Dá pra levar as malas. Quantas pessoas dirige até aqui? Não, uma só. Dá pra levar 15 pessoas. Mas dá pra fazer missão agora. Verdade, né? Dá pra fazer o race. Vamos. Gonna do race. Aí, molecada, dessa vez fizemos diferente. Em vez de pegar um carro esportivo, outro carro normal, pegamos uma van. A van da Breckman. Mas faz sentido, sabe por quê? Você tá em Los Angeles. Mano, na minha vida eu nunca dirigi uma van. Vai ser a primeira vez. Vou ser motorista de van por 10 dias. Ainda bem que não vai sobrar pra mim. Mas é grandão, dá pra levar todo mundo. Dessa vez ninguém vai ficar afastado e é bom guardar. Tudo tá começando a chover aqui, ó. Deixa eu colocar as malas aí. Tá pesado. Caraca, o que você trouxe aqui? Bota a cabeça. Essa mala aí, velho. O que você trouxe aqui? Eu tava passando dificuldade pra andar com ela, mano. Eu sei que eu vou morar aqui agora, vou ficar por aqui. Entendi. Trouxe minha vida. Eu acho que você deve estar trazendo umas paradas pra fazer uma rede, cara. Você já pegou o furgão, mala tá pesada, né? Gostou, né? Gostei, velho. Da hora, mano. Lá no fundo tá estufado de mala. O negócio é pra dirigir, isso aqui é meio estranho, você olha por cima.
A melhor parte, você pode levar todo mundo, mas a pior parte é pra estacionar. Quase nada. Que a gente não acha vaga. Tem piloto de drift aí, por quê? Não, eu não sou piloto de drift. Imagina, hein? Tu vai entrar fazendo drift e levar o que, esse furgão? Aí ia ser louco, mas eu não sei ainda. Hora, né? No GTA dá pra fazer isso? E aí? É, no GTA, né? Bom, a gente veio aqui comer no Chiporo, que é o único lugar que a gente pode comer por causa da dieta. E, mano, a chuva não quer ajudar de nenhum jeito. Tá chovendo aqui, tá complicado. O outro aqui tá demorando pra andar aqui, eu tô quase pisando nele aqui, ó. Tá desamarrado. É, eu tô vendo isso aí, eu tô vendo que tá desamarrado. Os outros ali já foram lá na frente. Então vamos comer porque a viagem ainda mal começou. E outra, ainda faltam 3 pessoas ainda. Um perdeu o avião, outro está chegando e outro está perdido em Los Angeles. É incrível, incrível. Olha só que momento bonito, todo mundo comendo. Eu que comendo salada e frango, ele também. E outro na nossa frente comendo arroz, feijão e frango. Seu carbívoro. Carbívoro. Então os outros ali no fundo comendo. O outro ele falou que tava doidinho pra comer chipora. Então agora vamos comer, que depois tem uma longa jornada. De 2 horas, né? Até o nosso local final. Não o local final, né? O local final por enquanto, porque tem mais locais. É. Foi confortável? Bastante? Vim fofo. Olha o tanto de mala que tem lá atrás. Cuidado dos caras que vão ter que tirar isso aí, né? O pior é que lá atrás cabia mais gente, mas só que tipo não tem lugar pra colocar a mala, colocou tudo lá atrás. Nossa, pior que cabia mesmo. Sim, tem mais 3 lugares ali atrás. Aqui de coisa cabe quanto? Aqui é 3, oh. Aí mais 3. Certo. Aí ele mais 3, e depois mais 3. Que dá no total de? É 3, 6, 9, 12. 13, 14. 14 pessoas. 14 pessoas. Boa. Não era 15? É, cabe 15. O outro vai onde? Se for, ah, o cara vai sentado aqui na escada. É, de boa. O pessoal quis parar aqui porque onde a gente tá é uma vegetação de montanha, mano. Um bagulho muito irado. É diferente de qualquer coisa que a gente já foi. Tá bem assim, parecendo que a gente vai acampar. Não parece? Esse lugar aqui, sei lá, velho. É muito... Ele é meio diferente, né? Sei lá, o jeito que ele... É diferente, sim. Mas eu tô querendo muito sair do carro não, porque tá muito frio. E minha blusa tá na mala. Eu só vim com camiseta de manga comprida. Vamos! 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 Voar? Get in the car, you drive, let's go! O que vocês estão procurando? Cumbuca. Cumbuca e prato? É, aqui ó, um monte de cumbucona. Não, não é esse não, é tipo pote mesmo, com tampa. Ah, é aqueles potinhos de plástico. Tipo Tupperware, essas coisas? Isso. Deve ser na próxima. Bom, rapaziada, estamos aqui no Walmart. Como vocês viram, os meninos estão procurando Tupperware pra gente começar a preparar as coisas em casa pra gente comer. Por quê? O que acontece? Como eu, o Edu e o Christopher estamos de dieta, a gente não pode comer qualquer coisa e também a gente não quer ficar saindo pra comer. Porque como a gente não conhece, é um lugar novo, provavelmente os lugares devem ser longe de onde a gente tá ficando. Então a gente perderia muito tempo pra ir comer. Então a gente decidiu preparar as coisas em casa. Então estamos preparando todas as coisas aqui pra poder levar, pra gente poder preparar lá. Acho que é só isso agora. É, eu tô indo lá procurar coisas de banheiro. Shampoo, sabonete, essas coisas. Ah, verdade. Eu acho que eu vou com você. Então vamos lá, então. Vamos lá, vamos lá. Bom, então eu fiquei encarregado de ir lá e comprar essas coisas, enquanto os meninos estão lá comprando comida. Então eu vou lá agora na área de farmácia pra ver se eu acho isso. Olha o tamanho desse carrinho. Foi você que escolheu tudo? Mais ou menos. Todo mundo ajudou aí. Comprou um chocolatinho pra ele? Não comprei, fica bravo. Eu já tô bravo. Eu sei que tá bravo. Vou te dar um pote de Nutella. Come hoje. Faz um dia seu, você merece. Ficou 2 semanas sem fazer nada. Come hoje seu chocolate. Só um chocolate hoje. Você comeu, come com você. Eu também. Só um dia. A gente compra uma barra e come os 3. O moleque nem vai perceber, porque a gente vai ficar 10 dias fora. E quando a gente voltar, a gente vai perder tudo. Mas que ele vai perceber. O que você acha? Nós 3 comer uma barra. Tá, vamos escolher então. Dia do lixo. Dia do lixo, dia da barra de chocolate. Sim. Que lixo que é esse? Lixo que pode. Um chocolate. Então. Já até sei como pegar, vem. Eu escolhi o meu, qual que é o seu, Christopher? Eu acho que eu vou no Lindt branco, chocolate branco. O Edu tá arregaçando, eu já vi um aqui, ó, ele tá com o outro na mão, cadê? Ah, ele escondeu. Escondeu pra ninguém ver. Ah, sumiu. Foi esperto. Tá bom. Já sei qual que eu vou escolher. Uma barra pra cada. Não, tá tirando essa barra. Não, isso daí é uma barra só? Não, eu acho que é uma barra só? Ué, é uma barra, não, vou querer essa aqui também. Tá doido? Ah, não, ó. Não é não. É um monte. É um monte. Não, tô de boa. Eu prefiro ficar com esse aqui. Eu gosto de chocolate branco. Umzinho pode, né? Um pequeno? Tem que ser um pequeno? Ah, eu peguei um pequeno. Eu peguei um lindo, grandão. Eu peguei um pequeno. Pequeno. Não vai mudar nada. Você sabe a sua vida, né? Outra coisa. Ah, então tá. Pode comer. Eu vou comer o pequeno. Eu tenho consciência que eu não quero comer muito. O de carbo tem aqui 16. Quanto que tem? Cada 3 bolinhas tem 16. O meu de carbo tem 16, mas é o negócio inteiro. E o meu quanto? Quanto é o negócio inteiro? Não, é proporção. Não, é a boa. É. 7 peças. 28 gramas. É igual a coca, né? Fala de baixo ali, mas a gente tipo... pode comer esses negócios. 16 carboidratos. Só que tem que limitar. Um pedacinho por dia pode comer. Eu vou comer tudo. Esse é meu. Pega o seu. Dá espaço aí pra comer. Mas é bom não comer muito porque tem muito açúcar.
A gente pode comer essas coisas, mas tem que ficar olhando aquela parte nutricional. Se tiver muito carboidrato, passa dos limites do dia. Mas também não é bom ficar comendo porque tem açúcar. Então açúcar é o que regaça com tudo. É verdade. E ela disse também que a gente pode comer o que é 92% cacau. Vou pegar um pra experimentar. Na verdade, ela falou que quanto maior... Não, você troca. Você vai trocar. Não, eu vou pegar um pra experimentar. Não tem essa. Por que não? É um é outro. Não, não. Combinado. O meu pro dia do lixo é esse aqui. Agora, pro coisa, vai ser aquele ali. É que a gente tá em viagem, tem que ficar feliz, tem que comer chocolate assim, pelo menos um por dia. Ah, tá complicado, porque ó, ficar 10 dias sem dormir, ainda vem fazer o negócio, não tá comendo carbo e não tá comendo um docinho, nada. Vamos chegar em casa e preparar um rangão do bom. Aí sim. Fechado? Fechado. Que isso, você tá com fome, hein? Sim. Sim. Ainda tem mais um carrinho aqui, ó. Olha o tamanho da compra dos meninos, a gente vai ficar aqui, ó. Um mês aqui? Não, isso aqui dura só 5 dias. Ah, a gente... É, com a gente vai. Que isso, fugindo da dieta mesmo. Não. My precious. Bom, essa daqui é a van que a gente pegou pra viajar. Cabe, acho que numa boa, 15 pessoas aqui, como eu tinha falado. Fora o espaço que a gente tem pra colocar tudo aqui dentro, até o material, câmera, tudo. E ela é grandona, mano. É gigante. Tivemos que usar duas vagas aqui pra poder parar ela, porque senão uma vaga não dava. Ficava pra fora e a gente tinha medo de outro carro bater. Mas o motivo de ter pegado essa van é pra meio que todo mundo tá junto. Porque assim, como ela cabe muita gente, dá pra todo mundo ir pro mesmo lugar. Exemplo, o pessoal quer ir pro mercado, dá pra ir todo mundo. A gente quer ir pra tal lugar, dá pra ir todo mundo. Então o negócio é tá todo mundo junto. Esse foi o motivo da gente pegar a van e não pegar um carro pra daí o pessoal precisar alugar mais carros e aí ficar separado, um vai pra um lado, outro vai pro outro. Não, a gente pegou a van. Aí tudo vai para um lugar, todo mundo vai para o outro, vai todo mundo junto. Você tá comendo? Clip bar. It's very good. Bar de cereal. O tio tá perdido, não sabe o que faz. Tô vendo você rodando aqui, igual um peão do baú. Pô, eu percebi que você começou até a sorrir agora. Você tava com a cara fechada, agora tá até sorrindo. Eu? Você percebeu isso? Tá até feliz. Agora eu vou jogar o meu fora, porque eu só fiz isso pra ele ficar feliz. Sabe o que é mais engraçado? É que ele tá falando que não vai comer, aí chega a noite, tá só os papelzinhos assim do lado da cama dele, ele comeu tudo. Olha lá. É isso aí, abre, tem que fazer aí junto. A gente combinou junto, é junto. Você bebeu energético no Chris Brown, não vem não, você burlou. Você fez errado. Uhum. Só de raiva, agora eu vou dar isso aqui pra você, porque você que gosta. Não foi combinado. Ó, tô. Eu não gosto de Lindt. Olha, você gosta. Não gosto, eu gosto de chocolate branco. Eu vou ter que comer. Sobrou pra você. Chief! Um pouquinho, não, aviãozinho. Au. Colocou no chão, mano? Colocou no chão. Não, não, é ele colocou no chão. Ele deu pra você comer. Gostei. Ele vai comer. Escondido, mas vai. Já tá comendo, ó. Eu sei, ó. Quê? Tem nem vergonha na cara. O quê? Nessa cara barbada, cara lavada. Esse quer um? Não. Ele tenta disfarçar. Quer um? Na frente das câmeras ele tá tentando disfarçar. Prova. Daqui a pouco... Prova pra ver se não tá bom. Tá ruim. Aham. Tem gosto de chocolate, que horror. Igual. Ah, sei. Tô. Não posso. Vou o carro. Low carb. O Chris Brown também tem uma história. Lá em Orlando tem um saquinho que chama Golden Bear, que é um saquinho tipo de uns gamizinhos de bear, tá ligado? Uhum. Aquelas gominhas de ursinho. Ele comeu tudo, deixou dentro do carro. Veja. Ah não, pior que esse dia aí foi o dengoso. Mas é porque eu sentei na frente, porque se eu tivesse sentado no lugar onde ele tinha sentado, eu tinha comido tudo mesmo. Caraca, mano, tô segurando aqui pra galera. Não quero, eu vou dar pra ele, ó. Acho que eu quero mandar. Quer um, né? Não quero. Tô, sim. Aí, vai ficar gordinho igual nós. Exatamente, todo mundo gordinho. Que isso, mano. Aproveitar esse momento aqui pra compartilhar uma coisa. Ó. Aonde o Edu tava sentado aqui, ó. Ah, ele comeu. Você comeu? Eu dei pro Chris Brown. Aham, sei. Sério, tá lendo o meu que dele falar. Mas tem desculpa pra tudo. Vai lá mesmo, que eu te fazer. Parece uma criancinha falando. Eu sei que você pegou. Malas já estão sendo abertas. Bom, acabamos de chegar aqui no lugar que a gente vai ficar, mano. Foram longas horas dirigindo. Falar pra vocês, é longe, mas longe mesmo de Los Angeles. A gente está na Califórnia, mas não estamos em Los Angeles. A gente simplesmente pousou em Los Angeles, pegamos ali a vanzona da Breckman e viemos aqui pro lugar onde a gente vai ficar. Ainda tem mais surpresas, a gente não vai só ficar aqui não, mano. O bagulho vai ser muito louco, vai ser uma trip muito louca e vocês vão conferir tudo, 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 tudo. E como eu tava dizendo, eu tô pensando numa ideia de fazer uma van da Breckman mesmo, de verdade. Lá em Orlando, comprar uma van e fazer a van da Breckman. Adesivar, deixar um negócio bonitão. Porque assim, eu tava falando com o Kaique, que é um menino que também faz drift lá em Orlando, e ele tava me falando que ele comprou uma caminhonete pra poder levar o carro dele e levar pneu pra ele fazer drift. Eu tava pensando, eu acho que eu vou precisar de um negócio desse pra quando eu for fazer drift, eu ter carro pra voltar. Porque ele falou, mano, regaça com o pneu. Se você não for com pneu extra, capaz de você nem ir embora. Você tem que pedir guincho pra pegar seu carro. Então eu pensei,
É, eu talvez vou ter que ter um negócio desse aí também. Pensando bem, a gente faz muito corre, a gente precisa pegar muito Uber, a gente precisa pegar caminhonete. Às vezes tem uma vanzinha ali da Breckman pra poder fazer algumas coisas, ajudar o pessoal em casa, acho que ficaria muito bom. Porque daí tipo, ah, eu preciso pegar tal coisa, preciso pegar um negócio grande. Aí fazer o quê? Pega a vanzinha e vai lá fazer o corre. Eu acho que ficaria legal pegar uma van e fazer ela da Breckman. O que vocês acham? Diga aí nos comentários, eu quero saber a sua sugestão, se você curtiu ou não a ideia. Pensou? Vanzona da Breckman sem adesivado? Ia ser irado. Bom, mas a gente chegou aqui na casa e não decidimos os quartos. A gente vai ver quem vai dormir com quem, porque não tem quarto pra todo mundo assim dormir sozinho. Vai ter que dividir cama. A única pessoa que sabe com quem vai dormir é o Afre, né? Porque o Afre tem a namorada. Então ele é o único que vai dormir junto com alguém. Isso é certeza. Aí depois tem que ver se o Cristo vai dormir com o Tiff ou o Six vai dormir comigo. A gente vai decidir. Mas eu vou perguntar pro Edu se ele apoia essa ideia da Wanda Breckman. E aí, o que vocês estão decidindo? Do quê? Quem vai dormir com quem? O único que tem pessoa certa pra dormir é esse rapaz aqui. É, o Rael e a Rela. Caramba, o cara é evoluído mesmo. Evoluído. Tem a esposa e o filho. Bem isso. Gostei. Cara, cara de família isso aí. A gente viu o que a gente vê. Antigamente a família mudava São Paulo. Ô, mas deixa eu perguntar uma sugestão pra vocês. Eu tava vendo ali que uma van é boa. O que vocês acham da ideia de ter uma van da Breckman? Nossa, o português tem que fazer uma, né? Como assim? O que é que vai mudar? Vai ser o quê? Preta? Não sei, dá pra adesivar, dá pra fazer um monte de coisa. Verdade, dá pra fazer um negócio louco. Tipo assim, porque daí exemplo, se você precisasse comprar alguma coisa, sei lá, uma mesa de ping-pong, ou sei lá, uma cama nova pra você, você podia usar a vanzinha. Isso é da hora. O Edu, exemplo, compra um monte de coisa. Aí você compra aquela tua televisão OLED. Aonde você ia trazer ela? Na van? Só faltou comprar a TV. Ele tá falando dessa TV faz anos e não compra. Eu sei, ele queria me vender a dele lá, que tem no quarto dele, mentira, pra poder comprar essa OLED, sabia? Eu também. Mentira isso aí, é mentira. Tudo calúnia. Mas então hoje vamos jogar um videogame, comer e preparar pra amanhã? Por favor. Pode ser? Pode ser. E onde que eu vou dormir? Não sei nem onde que eu vou dormir. Eu já sei onde eu vou dormir. No quarto. Eu também, mas eu preciso de um quarto. Não, meu quarto é aquele do meio. Já tá até meu computador lá, minha mochilinha, minha malinha. Entendi. Então, aprovada a ideia da van? Aprovado. Pode fazer. Vou fazer, então. Wanda Breckman? Wanda Breckman. Da hora. Porque daí eu vou comprar um carrinho pra puxar meu carro de drift, quando for fazer drift. Qual que é? Vai ser a van? Ah, a van vai ajudar a puxar. Levar os pneus lá dentro, entendeu? Serve pra tudo aí, ó. Você confia no Portuga dirigindo com um carrinho atrás? Eu tava com medo dele dirigindo aqui nessas montanhas. Sem o carrinho, imagina. Nossa, vai ver o carro de drift dele fazendo drift assim na montanha. Você não confia, né? Não. Bom, então foi isso, rapaziada. Esse foi o primeiro dia que a gente chegou aqui de viagem. Foi uma viagem longa, cansativa. Além das 6 horas de voo de Orlando até Los Angeles, a gente ainda teve mais 2 horas de carro. 2 horas e meia, porque a gente parou pra comer, depois foi pro mercado. Mano, só sei que a gente saiu 7 horas da manhã e chegou 4 horas da tarde aqui no destino final, que era o lugar que a gente vai ficar. No próximo vídeo eu prometo pra vocês que eu vou fazer meio que um tourzinho aqui pra vocês verem aonde a gente tá ficando, tá? Porque, mano, é um lugar sensacional. Muito bonito, muito bonito. Então, no próximo vídeo eu vou mostrar pra vocês tudo aqui. Então fica ligado, se você quer esse vídeo, deixa muito like aí pra nós. Não se esqueça de se inscrever no canal, porque agora eu vou descansar, vou jogar um videogame com os moleques. É nóis, beleza? Um forte abraço, falou e fui.